Então, o que que vocês vão aprender, né, de uma maneira bem resumida, dentro do sistema? Chakras do corpo humano, chakra dos animais, sobre a grande mãe, xamanismo, vão ter muitas informações legais, tá? Terão aulas bônus incríveis, inclusive uma indicação de reflexão muito, muito reveladora. E vocês vão iniciar nesse sistema o conhecimento aos 13 símbolos, só que de uma maneira muito diferente. Vocês participarão de uma vivência, uma jornada do despertar do xamã interior. E essa jornada são 14 dias. E nesse processo, vocês vão aprofundar no seu eu, impulsionando movimentos de limpeza, reconhecendo suas sombras, deixando ir o que não precisa mais carregar, conectando a sua consciência, como também em contato com seu mestre e mentores. Reconhecerá a sua ancestralidade e terá o seu renascimento. Porque esse sistema não é um simples sistema de reiki, é uma jornada única que você terá a oportunidade de realizar e mudar sua maneira de ser para sempre. Então, permita-se, você não chegou aqui por acaso. Dê essa oportunidade a você e descubra o quão incrível você é. Ahou, gratidão, gratidão, gratidão.